O Brasil tem dois macrosistemas interdependentes. Um é a Amazônia, ocupa apenas 50% do território. Outro é o seu sistema urbano, que ocupa 1% do território. Mas eles são absolutamente interdependentes, porque a Amazônia passa pelo Brasil, chega a todas as cidades, dá condições de salubridade a todas elas. As cidades brasileiras são o lugar onde se concebe as condições políticas, conceituais, filosóficas, que permitem tratar o ambiente, o clima, de um modo adequado às responsabilidades que o país tem em relação ao planeta e em relação à sociedade.